Isaías 43, do versículo 16 a 19, a palavra de Deus nos dá algumas lições e nós pedimos ao Senhor que nos ajude, que abra o nosso coração, a nossa mente, que repreenda todo o empecilho, que repreenda todo o tipo de atrapalho e porventura o inimigo das nossas almas intenta contra nós. Mas o texto diz assim: assim diz o Senhor, aquele que fez um caminho pelo mar, uma vereda pelas águas violentas, que fez saírem juntos os carros e os cavalos, o exército e seus reforços, e eles jazem ali para nunca mais se levantarem, exterminados, apagados como um pavio. Esqueçam o que se foi, não vivam no passado. Vejam, estou fazendo uma coisa nova, ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem. Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Um ano novo se inicia, sem dúvida alguma. E junto com ele, um soar de reabastecimento, um soar de renovo, de vitalidade. Como se o nosso coração, as nossas esperanças, a nossa história, a nossa vida se reabastecesse com ele. É fato que alguns teóricos dizem que isso não passa de um momento que nós vivemos. Mas o fato é que esse momento acaba mexendo com todo mundo. Você, querendo ou não, você é envolvido por festas, por ceia, por novos pensamentos. De repente você mesmo traça novos planos. E aquela velha meta, né, de perder pesos volta à tona para alguns. Aquela velha meta de ganhar pesos volta à tona para outras. Mas o fato é que a nossa vida ganha uma cor diferente quando um ano diferente surge. Mas o que esse texto pode nos ensinar? Veja comigo, versículo 16, 17 diz assim: assim diz o Senhor, aquele que fez um caminho pelo mar, uma vereda pelas águas violentas, que fez saírem juntos os carros e os cavalos, o exército e seus reforços, e eles jazem ali para nunca mais se levantarem, exterminados, apagados como um pavio. Quando olhamos para esse texto, uma verdade que é muito latente vem à nossa memória e não pode ser esquecida. Deus tem autoridade e poder. Nele nós podemos confiar todos os nossos dias. Aí surgiram novos dias, novos meses, junto com essa nova esperança, junto com esse novo olhar, novos dias estão diante de nós. E juntos com esses novos dias, como páginas em branco, surgem para escrevermos uma história diferente, fazermos tudo diferente, mas principalmente para olharmos para Deus de todo o nosso coração. Quando entendemos que em meio às lutas, em meio às batalhas, quando as águas são violentas, Ele pode acalmar. Quando os ventos são contrários, uma palavra de ordem os fazem parar. Quando seus lábios se abrem, o céu e as estrelas lhe obedecem. Tudo está nas suas mãos. Tudo está nas suas mãos. É como se aquilo que os nossos olhos podem ver e aquilo que a nossa mente nem consegue imaginar estão no controle de Deus. Sem dúvida alguma, essa é uma doutrina simples, aquela que se chama soberania de Deus, mas muito relativizada em nosso dia. Pense comigo, não é difícil acreditar que Deus é soberano quando as situações não estão muito boas? Se você diz, não, eu acredito, então por que você continua tentando ter o controle? Queremos, inclusive, prender, às vezes, os conceitos de Deus ou da soberania de Deus dentro da nossa própria mente, da nossa capacidade, mas isso é impossível. E então nós questionamos a existência de um Deus soberano. Para nós é plausível, aceitável, um Deus que recebe as nossas orações,
que atende a nossa vontade, que faz tudo aquilo que nós queremos. Mas quando a vontade dele se sobressai, as coisas ficam diferentes. Quando a vontade dele quer se sobressair, o nosso próprio olhar das coisas se transforma. Parece que tudo fica mais difícil. Mas a verdade que nos salta é que nós podemos confiar em Deus. Eu e você podemos confiar em Deus. Confiar quando as lembranças nos lançam em meio a torrentes desastrosas. Confiar quando o mar intransponível estiver diante de nós. Confiar quando contra nós estiverem os cavalos e os cavaleiros com todo o seu poder bélico. Confiar em Deus quando os pavios estiverem acesos, dos canhões apontados para nós. Nós podemos confiar. Eu e você, nós podemos confiar em Deus. Mesmo quando as coisas não parecem ir muito bem. Eu lembro quando eu vim para cá, uma luta muito grande no meu coração, em ficar aqui e em voltar. Permanecia e permanecia dia após dia, eu não sabia se era para eu ficar, se era para eu voltar, se era para eu ficar, se era para eu voltar. Eu tinha mais vontade de voltar do que de ficar, porque a minha mãe ficou e eu vim. E eu ficava perguntando, quem vai cuidar da minha mãe? Como a minha mãe vai se virar? Ela está sozinha com a minha irmã. Como elas vão conseguir? Diariamente, um dia, conversando com a minha esposa atentou para um detalhe humano da minha experiência pessoal. Puxa vida! Nós temos orado, nós temos ensinado a Bíblia, nós temos lido a Bíblia. Mas você tem confiado em Deus? Confiado que Deus pode realizar grandes coisas na vida da sua mãe? Engraçado, eu não quis falar nada. Eu fiquei mudo naquele momento. Mas um conflito gigantesco envolveu a minha mente. E eu fiquei assim, puxa, é verdade. Eu não posso ser incoerente. Dizer que creio, mas o meu comportamento é de alguém que não crê. Dizer que confio, mas o meu comportamento é de alguém que não confia. Dizer que espero no Senhor, mas o meu comportamento é de alguém que espera em si mesmo e tenta resolver as coisas da sua própria forma. E um dia eu vim para a igreja logo cedo, eu entrei na sala de oração, me ajoelhei, falei, Deus, eu não tenho coragem, eu não tenho forças de entregar a minha mãe nas suas mãos. Mas eu quero entregar a minha mãe nas suas mãos. Cuida dela. É impressionante, porque naquele mesmo ano, a minha mãe, ela tinha já bastante experiência como professora, mas nunca tinha feito vestibular. Naquele ano, ela fez vestibular, passou em duas faculdades. Cursou as duas faculdades. Depois, imediatamente, já foi contratada num emprego melhor. Depois, ela passou e fez pós-graduação. Começou a trabalhar dentro da área que ela gostava. Um trabalho onde ela cuida de um aluno de manhã e um aluno à tarde. E recebe como se ela tivesse 40, 50, 60 alunos. É impressionante como Deus cuida de todos os detalhes. Então, quando o mar estiver revolto, o mar da sua história estiver revolto, aquelas nuvens escuras que revelam uma tempestade terrível, os raios vierem na sua direção, o seu barco estiver que arremessando para um lado e para o outro, você mesmo assim pode confiar em Deus. Você mesmo assim pode confiar naquele que é dono de todas as coisas, inclusive dos seus dias, inclusive dos seus dias. Mas eu preciso perguntar para você, você tem confiado em Deus ou na força do seu próprio braço?
Você tem confiado em Deus ou nos títulos que você tem? No ano que passou, você confiou em Deus? Confiou a Deus todos os seus dias? Ou em você mesmo? Um ano novo, um ano inteirinho está aí. Meu conselho para você é: confie os seus dias a Deus. Entregue cada um deles às mãos do Senhor. Você tem confiado em Deus ou tem tentado acrescentar mais um centímetro à sua altura, mais um dia à sua existência? Confia no Senhor, que sem dúvida alguma Ele fará maravilhas na sua vida. Eu posso dar esse testemunho hoje da experiência com a minha mãe, porque eu fui levado a confiar em Deus. Sem força alguma, sem condição alguma, mas eu fui conduzido a confiar em Deus. Talvez você esteja aqui hoje sem força alguma, sem condição alguma, mas eu queria que você fizesse um esforço a mais, olhando para o poder de Deus e falando como um dia eu falei: Deus, eu não tenho forças, eu não tenho condições, eu não tenho fé, mas eu entrego ao Senhor. Você é capaz de fazer isso? Então faça, em nome de Jesus. O versículo 18, leia comigo novamente esse versículo. Ele diz assim: esqueçam o que se foi, não vivam no passado. Quando olhamos para esse versículo, aprendemos que nós não podemos viver no passado. Não podemos viver no passado. O passado, sem dúvida alguma, marca nossos passos atuais. Quem somos, o que escolhemos, quem nos tornamos, quem está ao nosso lado. Mas o passado pode virar um grande inimigo quando ele mesmo nos segue, enchendo nosso coração de orgulho, de culpa, de tristeza. Alguns até enchem, ao olharem para o passado, seu coração de esperança. Mas a verdade é que nenhum de nós pode viver no passado. É uma página que já virou. É uma página que já virou. Ou quem pode reviver um prazer sentido ou uma conquista alcançada? Não tem como. Você pode até olhar para a medalha, mas aquela medalha, aquele momento, não pode vir através daquela medalha de volta. Nossa vida, ela é dinâmica, ela é mutável, ela se transforma dia após dia. Alguns teóricos afirmam que nossas vidas mudam a cada 10 anos. Eu gosto de pensar que a nossa vida muda a cada 3 anos. Ou porque jovens que pagaram alguns muitos reais para se tatuar, pagam o dobro para pagar as tatuagens. Porque alguns casais que fizeram suas juras de amor, alguns poucos anos depois, estão lutando para se separar. Porque a sua banda preferida não é mais a mesma. Porque os seus sonhos mudaram e aquilo que te trouxe ou que ia te trazer realização, de repente deixou de trazer realização. Se tornou algo natural, sem força alguma na sua vida, na sua história. Nós mudamos e o nosso passado se tornou uma história. Mas você não tem uma máquina do tempo para voltar atrás e consertar alguns erros. Você não tem uma máquina do tempo para voltar atrás e apagar alguns atos que você gostaria de deletar da sua memória. Eu não sei você, mas eu pelo menos tenho alguns que eu gostaria de deletar da minha memória. Mas eles estão aqui, bem aqui. De vez em quando eles surgem, ou me acusando, ou me fazendo olhar para as situações de forma diferente, mas eles estão aqui. Mas nenhum de nós pode viver no passado. O fato é que um ano se iniciou e páginas novas estão diante de nós. O hoje é o melhor que você tem.
O agora é a melhor ferramenta. Como é que você vai viver hoje? Como você está vivendo o agora? Você tem vivido hoje ou continua a remoer mágoas, tristezas, angústias, dores passadas? Você tem vivido hoje ou você continua a buscar, continua apegado a alegrias, prazeres, conquistas que já não voltam mais? Hoje é a melhor oportunidade que você tem. O amanhã é um enigma a ser decifrado. Então viva esse dia inteiramente para a glória de Deus. Porque amanhã você pode nem estar mais aqui. O fato é que diante de nós estão páginas em branco, que refletem no nosso coração, na nossa memória, na nossa mente, como sementes de esperança. Mas são sementes. São apenas sementes. O que acontecerá com cada uma delas, nós não sabemos. Mas hoje, o hoje já brotou. Como você tem regado? Como você tem colhido? De que forma você tem abençoado a vida de outras pessoas? O versículo 19, leia comigo novamente, ele diz assim: vejam, estou fazendo uma coisa nova. Ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Precisamos abrir os nossos olhos para ver as coisas que Deus tem para nós nesse novo tempo. Quando olhamos para o amanhã, nada é mais obscuro, incerto ou duvidoso, pois o futuro é um enigma. As únicas certezas que podemos ter é que as promessas de Deus e os seus propósitos se cumprirão nas nossas vidas. Na minha vida, na sua vida, na sua história e na sua história. Uma causa perdida pode tornar-se uma bênção nas mãos de Deus. Causas impossíveis podem revelar o grande poder de Deus. Mesmo quando as circunstâncias da vida nos parecem desérticas, Ele pode, no deserto, abrir um rio de água viva. Lares destruídos podem se consertar com uma ação, com um toque de Cristo. Vícios se transformam em fome de Deus. Guerras pessoais alcançam a paz que excede todo entendimento. Quando os nossos olhos são abertos para ver, para sentir, para experimentar o milagre de Deus. O fato é que nossos olhos definem o que vemos. Se nossos olhos forem bons, as coisas que nos cercam se tornarão coisas agradáveis, coisas alegres, coisas prazerosas. Mas se eles forem maus, nada ao nosso redor nos fará ver a mão do Senhor nos sustentando e nos conduzindo. Nada ao nosso redor nos fará ver que Deus está ao nosso lado, que nós estamos sendo envolvidos pela sua proteção, que nós estamos sendo cuidados pelo seu amor. Como estão os seus olhos? Em quem, em que você tem confiado? Levanta os olhos e veja. Meses, semanas, dias ainda estão por vir. Deposita cada mês, cada semana, cada dia, nas mãos daquele que é detentor, superior de todas as coisas. Pare de lutar
com Deus. Pare de lutar contra a sua vontade. Pare de lutar contra o seu propósito, para a sua própria história, para a sua vida. Pare de viver emoções, sejam elas boas ou más, que estão lá no passado. E ainda hoje continuam te conduzindo. Hoje, você pode colocar a sua história, ou pelo menos mais um dia, nas mãos de Deus. Hoje, os seus olhos podem ser abertos, e toda maldade, e toda influência maligna, e tudo aquilo que te atrapalha de ver as coisas grandiosas que Deus tem feito por você, começarão a dar luz em sua mente, em sua vida, em seu estômago. Você deseja ter um ano abençoado? Esse ano começa hoje. Você deseja ter meses abençoados? Esses meses começam agora. Você deseja ter dias abençoados na presença do Senhor? Entregue cada um deles nas suas mãos. Se você deseja isso, não quer desperdiçar essa oportunidade de caminhar e ser conduzido pelo Senhor, nós vamos orar uma última vez nesse dia. Mas essa oração vai ser diferente. Vai ser com você. Pela condução da sua vida nas mãos do Senhor. Dos seus meses, das suas semanas, dos seus dias, desse novo ano. Então, se você é essa pessoa que deseja entregar tudo nas mãos de Deus, para que você desfrute realmente de um ano abençoado, vou pedir para você se colocar de pé. Eu entendi que você quer fazer essa oração. Então, em nome de Jesus, não deixe que nada te prenda. Se você quer entregar cada passo, cada dia, cada mês, cada semana nas mãos do Senhor, faça isso agora. Você vai fazer essa oração junto comigo. Você vai repetir essa oração. Então feche os seus olhos. Se você quiser, você pode pôr a mão no teu coração, como se você estivesse dizendo assim: eis aqui o meu coração, eis aqui a minha vida. E repete comigo: Senhor Jesus, eis aqui a minha vida, eis aqui a minha história, eu a entrego nas tuas mãos, para que o Senhor conduza o meu ano, para que o Senhor conduza os meus meses, para que o Senhor conduza as minhas semanas, para que o Senhor conduza os meus dias. Eu quero ter um ano abençoado. Eu quero me tornar um abençoador neste ano. Derrama sobre a minha vida. Derrama sobre a minha vida mais da tua bênção. Em nome de Jesus. Amém. Senhor Jesus, o Senhor ouviu a oração de cada um de nós. Pedimos ao Senhor que nos dê um ano abençoado. Começando, ó Deus, a abrir os nossos olhos, para que eu e os meus irmãos consigam perceber a bondade do Senhor se manifestando a cada dia, a cada instante, a cada momento. Deus, que eu e meus irmãos se desconecte de experiências passadas, que o Senhor mesmo venha e quebre cada experiência deles, nos liberte.
qualidade de vida de pastor. Pai, em nome de Jesus, abençoa-os. Em nome de Jesus, abençoa-os. Abençoa-nos, Pai, em nome de Jesus. Nós carecemos da tua bênção, da tua presença, Deus. Derrama sobre a nossa vida, sobre esse ano, vitórias insondáveis. Faz-nos perceber, ver, mesmo naquelas coisinhas que são tão difíceis de ver a tua mão agindo, que ali o Senhor esteja revelando o teu amor por nós. Revelando o teu amor por nós. Revelando o teu amor por nós, Pai. Em nome de Jesus oramos. Amém e amém. Que o amor de Deus, nosso Pai, que a graça salvadora de Jesus, nosso Senhor, as consolações do Espírito Santo de Deus esteja com cada um de vocês aqui hoje e com todo o povo de Deus espalhado pela face dessa terra, hoje e sempre. Amém.